iniciando mais um vídeo aqui pro canal, gurias. Como é que vocês estão? Tudo bem? Por aqui tá tudo bem. Acabei de estender um monte de pano de chão e roupa de cama dos bichos, né? Tapete aqui da rua. Aproveitar o calor. Hoje tá bem quente pra cá. É quarta-feira, dia dos namorados. E eu tô na lida. Tem bastante coisa pra fazer. A garagem tá podre. Tem bastante tapete pra lavar. Vou lavar alguns na máquina, outros eu vou botar aqui no chão. Esses panos de chão aqui eu lavei tudo no meu tanquinho. Aí só enxaguei e centrifuguei na máquina, né? Mas aí os próximos eu vou lavar na máquina mesmo pra não perder tempo. E a garagem tá podre. Eu larguei a água do tanquinho toda aqui no chão. Aí os bichos ficam pra lá e pra cá, embarrou tudo. Eu vou dar uma geral aqui e vou gravar pra vocês. Semana que vem vai ser a semana inteira de chuva. E aí eu vou fazer tudo que eu tenho que fazer com água nessa semana. Porque daí de semana que vem não dá pra lavar muita coisa, né? E vai ter mudanças aqui também. Sexta-feira a gente começa uma reforminha. Vamos cobrir o corredor ali, fazer um pergolado ali pra não chover mais aqui na garagem, né? Todo esse corredor aí, ó, vai ser coberto. Botei meu tanquinho ali pra ele secar. Ó, que eu tava usando ele, né? E aí, acho que sexta-feira, os rapazes vão vir aqui pra fazer o telhadinho aqui na lateral da casa, pra parar de chover aqui na garagem e pra a gente ganhar mais uma área seca, né? E que mais que eu ia falar? Pô, saiu a vasectomia do marido amanhã, quinta-feira. Ele tem que ir pro hospital lá pra cortar o bagulhinho, né? E tô bem ansiosa. Graças a Deus. Demorou, mas saiu, né, gurias? Esse é o estado da garagem, ó. Tá caótico. Cheio de bagunça, calçado pra lavar, pano de prato pra esfregar. O chão tá medonho, ó. Olha só a nojeira. Tem mais tapete ali pra mim lavar. Vou trazer uns tapetes lá de dentro pra lavar. Isso aqui vai secar rapidinho, porque tá bem quente, ó, pra cá. O céu tá lindo, ó, não tem nenhuma nuvem. E aí eu vou esfregar todos os tapetes aqui no chão e vou botar nos varalzinhos tudo aqui no sol. Eu vou tirar até esse daqui da sala. O grandão ali pra lavar, porque semana que vem não vai dar pra lavar nada. Então, vou aproveitar, né, guris? Olha esse céu maravilhoso. Agora é 1:30 da tarde. Laurinha tá dormindo, o Léo tá na sala vendo TV, recém almoçou. E a Manu tá lá dobrando as roupas no quarto dela. Bora lá então, né? Vocês vão me ajudar. A gente vai fazer piso aqui também, guris. E vamos rebocar todo o muro também. Vai ficar bem bonitinho. A gente vai puxar um pergolado até aqui o final da casa ali, ó. Até ali o finalzinho. Aí vai proteger as janelas, né? Quando chove a gente vai poder ficar com os vidros abertos e tal. Vai arejar bem dentro de casa, porque no inverno a gente tem bastante problema com mofo. E aqui vai ser tudo piso, ó. Vai ficar bem legal. Mas era isso, vamos lá. Vamos parar de assunto, porque tem muita coisa pra fazer. Vamos organizar. Já vou botar a máquina pra bater já. Porque quando eu terminar de arrumar aqui, provavelmente já tá tudo limpo. Daí é só estender. Daí esse aqui são os tapetes lá de dentro da cozinha, do meu quarto e do banheiro. Vou bater isso com sabão em pó. Eu gosto desse sabão aqui, agora esse sabão em pó eu gosto do brilhante, sem perfume. Esse aqui é profissional. É muito bom. Eu paguei R$29 lá no atacado onde eu costumo comprar. Bem baratinho, né? Ele clareia bem a roupa. Aí nos tapetes eu gosto de botar também um pouquinho de água sanitária pra ajudar a clarear. E vou botar esse amaciante, esse restinho aqui que eu tenho desse amaciante aqui também. Pra ficar cheirosinho. E vou botar na lavagem brancos, encardidos. Ela fica um tempão batendo. Minha máquina tá bem ruim. Tá funcionando quando quer. E daí até desanima usar ela, né? Eu comprei uma máquina, gurias, mas é uma longa história, sabe? Depois eu conto os detalhes pra vocês. Já vai fazer quase 2 meses que eu comprei outra máquina. E não recebi ainda.
Botei no tira-manchas, que ela fica um tempão batendo. Uma lavagem mais eficiente.
Quase me borrei toda pra colocar aquele tapete ali em cima. Acho que deve estar com 60 quilos agora molhado. Ele é muito pesado quando molha. Mas consegui, botei ele dobradinho assim. Depois que escorrer toda a água, ele vai ficar mais leve. Daí eu abro ele. Daí eu junto com aquele, com esse varalzinho aqui, ó. Vou deixar esse aqui escorrendo água, porque esse aqui é bem levinho. Esse aqui dá até pra lavar na máquina. Só que eu não tô lavando na máquina, porque ele tá desmanchando a parte de baixo emborrachada, sabe? Daí fica cheio de borrachinha, ó, por aí. Aí não dá pra lavar na máquina. Eu lavo ali no chão mesmo. Mas ele é bem levinho, fininho, sabe? E aí eu vou deixar ele escorrer aqui o excesso da água. Quando ele terminar, eu boto ele ali pro varal. E aí eu boto um varalzinho do lado do outro e estico aquele marrom ali em cima. Esse aqui, se não abrir ele, ele vai demorar 5 dias pra secar. Aí aqui eu já lavei aqui o vasinho da minha plantinha ali, que tá ali, ó. Molhei bem ela ali, deixei ela ali. Lavei ali o suportezinho onde ela fica de madeira. Já lavei a casinha da Marquita. Ai, e agora tem que esfregar esse chão, porque o chão tá bem encardido. Mas vai ser bem basicão, porque como vai ter obra aqui, né? Vai sujar tudo de novo. Mas vamos deixar limpinho. E aí depois que a gente fizer a área aqui,
Daí eu capricho. Nossa, esses paninhos aqui são velhos, sabe? Mas eles ficaram tão cheirosinho. Tão cheirosinho. Exalou o cheirinho de amaciante aqui na garagem. Agora é 2h30 já. A Laurinha acordou, tá lá com a Manu. E o Léo tá brincando e eu vou continuar aqui minha função. Falta pouco agora. Na garagem eu vou jogar água sanitária. Pra dar uma clareada nisso aqui.
garagem limpa por aqui, gurias. Nem acredito que eu finalizei. Ai, vai faltar agora só os calçados, lavar os calçados. Mas a máquina ainda tá funcionando, ela tá enchendo. Pra enxaguar aqueles tapetes que eu botei ali que vocês viram. Tudo limpinho, brilhando, ó. Já botei meu tanquinho de volta pra cá. Tudo ajeitadinho. Tirei o pó de tudo ali que vocês viram. Limpei meus armários por fora, porque por dentro tem que ser com calma, né? Porque tá uma zoeira lá dentro. Esse tapete então aqui já escorreu bastante da água. Vou deixar até começar a cair à noite por aqui. Aí depois eu boto eles aqui pra dentro, pra garagem. E a minha grama tá precisando cortar. Tá bem feia, ó. Já começou a queimar por causa do frio. O chão, que era mais podre, né? Eu consegui deixar, ó, brilhando. Troquei as roupinhas de cama ali da Marquita. Botei comidinha pra ela. Agora ela vai ficar ali guardando caixão ali, ó. Pra ninguém pegar a comida dela. Joguei uma água aqui nessas caixas do marido, mas eu não arrastei. Porque é muito pesado. É ferramenta que tem aí dentro. Aí é um chumbo, sabe? Daí eu lavei só na volta e a hora que ele arredar as caixas, ele vai ver sujeira ali. E azar, tô nem aí. Mas era isso, as roupas já estão quase secas aqui, esses panos de chão. Vai dar pra recolher hoje ainda, dobrar e guardar já. E agora eu vou lá dentro atender as crias, porque eles estão enlouquecidos já. Porque aqui fora eles ficaram lá dentro, né? A gente não consegue extrair eles muito tempo. Eles querem ficar na volta, né? Mas que paz, tudo ok. Aquelas caixas do marido vão sair dali, tá, gurias? Elas vão vir pra cá depois que tiver coberto aqui. Aí não vai pegar chuva, elas vão ficar aqui num cantinho. Aí vai aliviar ali espaço. O tanquinho também vai sair daqui. E a gente vai ter mudança, esses armários, tudo vão sair daí também. Vai ficar tudo livre aqui. E nós vamos fechar aqui com vidro, com portas de vidro. A garagem vai ser fechada. Vamos botar um vidro transparente pra entrar a luz. Mas aí dia de chuva, arada, vento, frio... Não vai molhar tudo aqui, principalmente ali. Aqui na porta sempre fica alagado quando chove, sabe? Mas aí, se vocês quiserem ver a reforma e tal, deixa o like no vídeo pra me ajudar a comprar os vidros, tá? Porque não é barato. Meu Deus, a gente fez um orçamento ali. É o rim. Mas era isso. Aqui é certo que a gente vai fazer agora, depois de amanhã, sexta-feira. Vamos fazer. O tempo vai colaborar, se Deus quiser, não vai chover e vai dar pra fazer. Aqui um pouco, olha o estado da pessoa, olha o vermelhão que eu tô. Tá bem quente pra cá. Toda descabelada, ainda tem que entrar lá dentro, passar um aspirador em tudo, atender as crianças que estão enlouquecidas. Ai, tomar um cafezinho, né? Mas é isso aí, é coisa pro próximo vídeo. Vou encerrar por aqui, gurias, pra o vídeo não ficar muito longo. Espero que vocês tenham gostado. Sou a vida de cada uma de vocês que me acompanharam até aqui hoje. Um beijo e um abraço no coração. E até o próximo vídeo.